Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim ensinar vocês a fazerem esse trabalhado em crochê. Ele tem bastante elasticidade, ele chama-se o ponto turco. Não sei se vocês já conhecem, ele fica muito interessante, ó, com aberturas nos ladinhos. Tem elasticidade, dá para fazer manta, para sofá, dá para fazer capa de almofada, dá para fazer tapete, barbante, que ele fica uma alturinha maiorzinha assim, para pôr no chão, bem confortável, bem legal. Então vamos lá, não vamos perder mais tempo. Bom pessoal, eu estou usando então aqui a lã molê. Eu peguei esses três tons de lã, tá? Mas pode ser colorido, pode ser de um tom só, como vocês quiserem. Então, esse trabalho sempre são múltiplos de 5, tá, pessoal? Então, eu vou fazer 20 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 correntinhas, certo? Vou marcar minha 20 aqui com meu dedo e vou subir 1, 2, 3 correntinhas. Vou fazer aqui no pontinho que eu marquei, meu primeiro pontinho alto. Aqui, contando com a minha correntinha, são 2, 3 e 4 pontos altos, certo? Faço 2 correntinhas, laço a minha lã, pulo 1 correntinha, na próxima eu vou fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3 pontos altos. Novamente, 2 correntinhas, laço a minha linha, pulo uma correntinha na próxima, mais 3 pontos altos. 1, 2, 3 pontinhos altos, 2 correntinhas, laço a minha lã, pulo 1, na próxima faço mais 3 pontinhos altos. Faço uma correntinha, laço a minha linha, pulo uma ali embaixo e aqui no finalzinho, assim como no começo, né, ó, eu vou fazer 4 pontinhos altos. 2, 3, 4 pontinhos altos. Certo? Eu vou subir aqui 3 correntinhas. 1, 2, 3 correntinhas. Viro o meu trabalho, certo? E vou pegar aqui na minha primeira correntinha e vou fazer, ó, como se fosse um ponto relevo pra lá, tá? Mas aqui dentro eu vou fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3 pontos altos. Faço 2 correntinhas, laço a minha lã e aqui no meu primeiro, novamente, ó, no meu primeiro, eu vou fazer 3 pontos altos novamente. 1, 2, 3 pontinhos altos, 2 correntinhas, e novamente aqui na próxima sequência de 3,
Eu vou pegar aqui e vou fazer mais 3 pontinhos altos. 1, 2, 3. 2 correntinhas. Eles vão ficando todos de pezinho. Laço a minha lã na próxima sequência de 3. Eu pego aqui e faço 3 pontinhos altos. 1, 2, 3. 2 correntinhas. Vou fazer aqui no meu primeiro pontinho alto da minha última sequência. 1, 2 e 3. Já vou aqui direto no meu primeiro aqui, ó, na minha terceira correntinha da subida, né? 1, 2, 3. E faço um pontinho alto. Vou subir 1, 2, 3 correntinhas, viro o meu trabalho e vou fazer exatamente a mesma coisa que eu fiz antes, certo? Cada 3 carreirinhas, pessoal, equivalem a 1, né? A 1 motivinho. Então, eu vou fazer essa minha última carreirinha para concluir o motivinho, para nós poder trocar a cor, tá? Então, laçadinha, viro o meu trabalhinho e já pego aqui no meu primeiro pontinho alto da minha sequência e faço 3 pontinhos altos. 1, 2, 3 pontinhos altos, 1, 2 correntinhas, laço a minha lã, vou aqui para essa próxima sequência de 3 pontinhos altos, vou trabalhar apenas no primeiro, 1, 2, 3 pontinhos altos, 2 correntinhas, na próxima sequência, 3 pontinhos altos, 1, 2, 3 pontinhos altos, 2 correntinhas e vou assim até o final da minha carreira, certo? Já volto com vocês. Então, cheguei aqui na minha última sequenciazinha de 3 pontos, faço 2 correntinhas, laço e aqui no meu, na minha terceira correntinha que eu subi, tá? Eu vou fazer o meu pontinho alto bem no terceiro ponto da minha correntinha. Vou subir na mesma linha 3 correntinhas, tá? Mas aqui, pessoal, eu já vou trocar a minha linha, tá? Minha lã. Só quis mostrar que é sempre correntinha em cima de correntinha, né? Então, aqui eu vou pegar a minha cor rosinha já. Vou fazer 3 correntinhas. Aqui eu já dou uma ajustadinha. Laço. Já viro. E vou fazer a mesma coisa. Vou pegar no primeiro pontinho alto, pelo lado da frente, não pelo meu lado, pelo lado da frente. E vou fazer 3 pontinhos altos. 1, 2, dá uma desfiadinha, vou fazer de novo, laço a minha linha e vou fazer 1, 2, 3 pontinhos altos, e aqui a gente consegue enxergar bem na troca de cor, que é um em cima do outro, né? 2 correntinhas, laço a minha linha. Vou aqui no primeiro novamente, ó, certo? No primeiro, ó, e vou fazer 3 pontinhos altos. 1, 2, 3 pontinhos altos. 2 correntinhas, laço a minha lã e faço 3 pontinhos altos. 1, 2, 3 pontinhos altos.
duas correntinhas, vou aqui por primeiro e faço três pontinhos altos novamente. Um, dois, três pontinhos altos. Duas correntinhas, laço a minha lã, vou aqui no primeiro pontinho, três pontinhos altos. Um, dois, três pontinhos altos. Faço duas correntinhas, laço. Eu vou contar uma, duas, na terceira correntinha, eu faço o meu pontinho alto. Vou fazer três correntinhas que sobem, laço a minha lã, pego aqui no meu primeiro pontinho alto e faço três pontos altos. Duas correntinhas, novamente aqui no primeiro, três pontinhos altos. Então, pessoal, cada três carreirinhas, a gente pode trocar a lã, né, por outro tom, ou pode fazer liso, como preferir. Fica muito legal também no barbante número 6, tá? Ele fica bem gostoso, olha que interessante. Fofo, né? Com elasticidade. Então, eu vou terminar essa corzinha para botar mais a outra rosinha nossa aqui, a outra cor, e já volto com vocês. Eu voltei, pessoal, então, aqui, fiz a minha última sequência de três pontinhos altos, duas correntinhas, e só para mostrar e ficar bem claro como é que eu acho a minha terceira correntinha dessas que eu subi, né? Eu conto um, dois, três. E retinho aqui eu já ponho, ó, certo? Já faço esse meu pontinho alto aqui, ó. Tá? Agora, antes de eu virar, olha que legal que vai ficando. Eu já vou pegar a minha lã de outra cor. Vou subir três correntinhas. Aí aqui eu já junto, depois a gente dá os nozinhos e esconde, né? Viro o meu trabalho, laço a minha lã e a mesma coisa. Ele é muito fácil de fazer. Depois que a gente entende direitinho onde a gente tem que pegar e tal, fica bem fácil, ó. Dois, três pontinhos altos. Uma, duas correntinhas, laço. Então, tá aqui o meu trabalho, eu vou pegar esse primeiro aqui, ó. São três, né? Um, dois, três. Eu vou pegar o primeiro, mas não pelo meu lado, né? Vou pegar como se fosse um ponto relevo por trás, ó. E fazer os meus três pontinhos altos. Eu vou fazer, pessoal, essa sequenciazinha de três carreiras e volto pra mostrar o resultado pra vocês. Então, pessoal, concluí aqui com a minha terceira cor. Eu fiz uma espécie de degradê, né? Ficou bem legal. Tem essa elasticidade nele, né? O bacana é que ele não tem nem avesso e nem direito. Ó, a gente trabalha dos dois lados da mesma forma. Acho que é um trabalho que rende também bastante. Ele não gasta muita lã nem linha, né? Você escolher. E é muito legal. Né? Olhando de primeira, assim, ele parece, nossa, é muito complicado, mas não, ele é bem fácil de fazer. Espero que vocês tenham gostado, deixa aqui nos comentários, eu já fiz, né, pra mim saber que vocês fizeram e que deu certo, tá bom? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje, onde a gente aprendeu a fazer esse ponto bem bacana, bem diferente, né, que é o ponto turco. Olha que legal. Fica meio em 3D, né, pessoal? Muito bacana, eu achei muito legal.
quis vir dividir aqui com vocês, né? Espero que vocês todas tenham gostado. Deixe o seu certinho aí. Se ainda não é inscrito, se inscreva. Divulgue o canal para as amigas. Tá certo? Um grande beijo para vocês e até o nosso próximo vídeo.